Capricho. Capricho dá trabalho. Capricho dá trabalho. Olha só. Isso significa que na empresa, na família, na igreja, na política, ser caprichosa ou caprichoso exige esforço. Claro. Cuidar de outra pessoa dá trabalho. Ter capricho com alguém. Digo de novo, por que eu penteio o cabelo e a barba se não tem ninguém olhando? Mas eu tô. O problema não é a minha vaidade. Isso a gente tem também. O problema